Toda sala de aula tem. Ó o turista aí, ó o turista. Professor, eu não posso fazer aula hoje porque eu não consigo jogar handball, eu quebrei minha perna. Mas handball você joga com a mão e não com a perna. Professor, não posso. Cala a boca, gente, pelo amor de Deus. O professor tá tentando explicar, vocês não estão vendo? Ô, quer conversar, conversa no corredor. Cala a boca, moleque chato, eu, hein? Que é isso? Gente, tá parecendo uma taturana. Sério? Mano, falta 5 horas pra acabar a aula. Ah, ela passou, não? Ela passou. Ó, me desenha aí, na moral. Tu quer que eu te desenho? Tá. A lápis é 10 reais. Pode ser com caneta? Quer caneta? Tá, então fica 350, pode parcelar 2 vezes. Mano, você desenha muito. Então, como eu tô... Quem que foi que fez isso? Quem? Lucas. Cavalo. Que barulho é esse? Que... Gente, que... Rapaz!